Aprovo 100%, acho que é um combo bem bacana e que pra eliminar, pra matar um atirador com pouca mobilidade, como é o caso do Aphelios, é muito forte, difícil ter resposta contra isso o time da Loud, mesmo com a lanterna não segura todo esse dano, o burst que traz o time da Rensga. Ao mesmo tempo, a Loud nesse last pick dá uma mudada, traz a Qiyana, então uma campeã diferente pra criar essa pressão pra cima da Camille. E agora a gente vê também o Melchior, que começou... eu sinto que o Croc tá um pouco atrás, né, nessa questão da selva, e tem essa briga por aqui. Pode rolar a primeira eliminação, V7. Olha só, porque pro time da Rinsga é o nosso Kyo, porque é o nosso abate! Tá lá! A chegada do Croc é First Blood, já leva essa eliminação pra crashar na torre. Tem preocupação ali do Kiari, o Jinkedo vai se movimentando também, o Croc já solta aquela sentinela, o Jinkedo vai dar de cara nela, o Kiari vai fazendo a passagem, e agora, Jinkedo? O gankador foi gankado, meu amigo! Parece que o jogo virou, não é mesmo? Eliminação! Nesse iniciozinho de jogo, óbvio, a Loud tem todos os meios do mundo pra poder voltar pra partida. Jinkedo, movimentação na cara do Demi. O Croc passa junto, que isso? Eles não viram, agora viram! A lanterna do outro lado, a decisão veio tarde, o Jinkedo vai tentando sair, o Croc pisa em cima da lanterna! Não vai, Alugão! Vai ficando na mão da equipe dos Cowboys, eles saem com eliminação, saem com dragão. O GSTV, eles estão saindo nas costas e falar, vamos! Até porque o que não falta mais agora, Dudu, é gente pra se jogar no meio da luta e falar pro Yuri, vem Ulta! Enquanto isso, na rota do topo, a gente vê a aproximação do Melchior, trouxe o Kiari pra próximo, ele vai ter o escudo ainda, e agora é o time da Loud. Quem faz aquela movimentação, Scooby-Doo? Só que não deu! Vai ter aquele último attack stack, o Yuri vai embaixo da torre, passa! A espada leva pra casa essa eliminação, ainda fica por ali o Melchior, eles vão tentando passar dano, o Croc tá chegando junto, o Melchior tá sozinho, tem a ultimate do Kiari pra poder fazer a dele, mas embaixo da torre vai ser eliminado, são dois. O começo de jogo muito bom para a equipe da Rensga, que ainda a utilização do teleporte para não deixar o Jinkedo se recuperar tanto, para não deixar ele ficar tranquilo. Normalmente deixa esse objetivo um pouco de lado, né? Trabalha bem mais para a rota do meio, para a rota inferior, mas a Rensga tá sabendo. Aqui dentro de Summoner's Rift e a Loud tenta movimentar na parte de baixo do mapa. O trigo vai ficando de oferenda ali, porque o Tai vai chegar do outro lado. Ultimato, o Hextech deve ser em cima dele. Não, acaba indo pra cima do Damage. Passam as correntes do trigo segurando o Tai. Olha o Damage! No meio de quatro jogadores, eles ainda compram tempo. O Zonya está comprando mais ainda. O Croc vai chegando no flanco. Fica um abate pra cada lado. O Yuri vai chegando também. O Croc espera, ele sabe da movimentação do seu time. O Cells vai ficar pra trás. A oferenda é ele. Esfolado, desce o ultimate da Diana. A flecha passa, ele compra tempo ainda, mas o Yuri só precisa passar uma espada, quem inspira na mão dele, arremessados na parede pelo Jinkedo, vai fazer a boa, cobra essa eliminação pra cima do Yuri, vai ficar de abate também o Croc, e o time vai achar as eliminações no fim da jogada. É uma movimentação. Eu tô olhando com calma, entendeu? Eu tô te olha, olha. Jester, eu vou ficar muito triste com você, Jester. Aí, deu uma boa. Obrigado, dragão. Vamos lá, os oceanos trazem vida pra Summoner's Rift. Então aí anulou uma com a outra e veio um buff bom. É a carta armadilha da Zika ou GSTV, então. Olha, vamos acompanhando aqui o Kiari pra cima do Jinkedo. Olha o soco! Vai sair e ficar no meio dos jogadores do time da Loud. O que vai, volta, meu Kyo, agora troca com ele. Só que falta dano, não troca não, amigão! Com cinco jogadores, estão perdendo bastante do mapa nesse crossmap, né? Anteriormente tinha sido a segunda torre da rota superior, agora foi essa primeira torre da rota do meio. O Arauto ainda vai ficar nas mãos da Rensga, então a Loud tá exagerando um pouco. Porque essa Rensga, no segundo split, estão fazendo a boa, estão tocando terror, e é o time da Loud do outro lado quem tava correndo. Só que olha só, vai ter reengage. Teve a corrente colocada, são dois jogadores da Rensga. Vem teleporte no meio de todo mundo, compra tempo, trigo. Vai fazendo o seu. A Loud no movimento Scooby-Doo, joga ali naquele kiteback. Olha o trigo, pega o abate. A chegada do Yuri junto do Kiari pra poder fazer o seu. Vai ser colocado. É, ele decidiu ali pra onde ele ia, teve um livre-arbítrio e consegue aqui uma importante. O Celso tem que sair daqui, senão ele vai ser eliminado. Isso deve levar à destruição dessa torre. Jinkedo tá fechando pelo lado, mas acredito. Ganha mais 5 minutinhos, mas vai ser forçado a lutar por quarto dragão. E aí complica um pouco pra eles, dependendo do momento de jogo. Celso, achou aquela corrente, mas olha o dano que o Melchior tomou. O Kiari vai fazendo aquele 1v3 por enquanto. O Dudes vai chegando por ali também. Ele tá tentando comprar tempo, vai ter ultimate. Detroit Smash utilizado, vem na base do escudão, na base do soco. Mas contra 3, virou e falou, beleza, vocês levam uma eliminação, eu vou levar essa torre e a gente finge que tá tudo igual. E ficar levando o torre no resto do mapa, quantas vezes a Loud quiser aceitar essa troca. Tem mais briga. Olha, ninguém... Sumiu.
essa diferença de 10 mil que era aí, ela é 10 necessária mesmo, porque a Rinsga, mesmo sem a diferença, já tava fazendo a boa, vai encaminhando. Tomar aquele gank dos jogadores da Loud, tá? Enquanto isso, fica nessa parte aqui inferior do mapa também, já colocando a pressão. Teve enraizamento, Melkio, pra cima do Tribo, tentou devolver o ultimate, ele flechou pelo lado do Tribo. Foi mais à frente, mas vai recebendo muito dano, chuva de flechas, o Tribo sai com essa eliminação, o Celso puxou a corrente, mas puxou o damage. E ele deve, pelo menos, levar essa torre pra casa. A eliminação justamente em cima do caçador. Tava um jogador na rota lateral, ele nem gastou teleporte. A gente vê algumas equipes iniciando. O time da Rinsga, essa torre da rota do topo vai sendo focada. O Kiari tá na rota do meio aqui, só pra poder trazer esses minions e manter a pressão. Essa torre vai ao chão e o time da Loud vai receber o engage. A torre do alto céu sai pegando fogo, teve a corrente dele. O engage pra cima, o Yuri chega pra cobrar. A espadada, Surya Gaitou, ele puxa o abate. Vamos levar também esse... Vai chegando. Essa torre do meio vai ser o próximo foco. O inibidor também vai ao chão. A Rinsga e os Cowboys vêm jogada contra eles. A Loud precisa ir embora, né? A real é essa. A Loud precisa ir embora porque a Rinsga passou reto. Estão puxando aquele nível, vem teleporte no meio de todo mundo. Eles não querem ir embora. O Jinkeiro e meio que o outro estão chegando. O Celso tá por ali. Vai tentar o engage aqui atrás. O Tai no meio de todo mundo tenta fazer a boa. O damage segura. O Jinkeiro, o Tai vai saindo sem vida. Meio que o também já tá sem a dele. Arremessou todo mundo na parede do Jinkeiro, mas não funciona. É a chegada do Kiari quem faz a boa. Na base do soco, na base da espadada. A Rinsga vem atropelando o time da Loud com um triple kill na mão do Croc. Vem pra poder fechar a partida. Os Cowboys estão bem, Indiana Jones está orgulhoso e com as torres no chão, o Nexus é o próximo dessa fila. E Dudu, tá lá, é vitória do time da Rinsga. Tem que sorrir, tem que comemorar pra poder sair daqui já na dancinha. E é assim que eu gosto. E agora eu chamo ele, capitão. Ó, meu cara. Volta dos 10 minutos, já tinha cerca ali de 4 mil de ouro de vantagem pra Rinsga. O dano que a gente tá vendo foi simplesmente maior por todo mundo ali da equipe goiana. E no final das contas, Dudu, um stomp que não tem nem muito o que a gente analisar, né? Mas então eu quero dar ainda mais ênfase na selva aqui, Dudu, porque eu quero trazer um pouco desses dados aqui, cara. A diferença no ouro aos 10, 2 mil de ouro na vantagem. A diferença de farm aos 10, quase 30, aos 20 minutos, 46. Assim, eu só posso escolher um.